O ministro Joelson Dias, do TSE, determinou que a CUT suspenda a distribuição da Revista do Brasil, que é um periódico que a CUT faz e que dessa vez extrapolou os limites da lei eleitoral, fazendo propaganda eleitoral da Dilma, o que é proibido por lei. Entidades ou classes sindicais não podem fazer propaganda eleitoral. Essa publicação não passa de lavagem cerebral do PT e, o pior de tudo, custeada com o nosso dinheiro. Afinal, os anunciantes são nada mais nada menos do que Petrobras e Banco do Brasil, que se negaram a informar qual foi o valor que pagaram para anunciar nesse periódico. Essas centrais sindicais já deixaram há muito tempo de fazer o seu papel, que seria defender o trabalhador, e estão agora defendendo a si próprias. Afinal, o principal interesse delas é que a situação continue do jeito que está, continuem recebendo repasse do governo, continuem com os convênios com estatais. Por exemplo, ano passado, o TCU colocou sob suspeita um convênio que a Petrobras tinha com a CUT, um valor de 26 milhões de reais. E o próprio Lula, vejam só, já vetou artigo de lei que permitiria que o TCU fiscalizasse as centrais sindicais. Em outras palavras, é o nosso dinheiro, através de contribuição sindical, através de repasse do governo, através de patrocínio de estatais, que está indo para esses dirigentes sindicais fazerem propaganda de quem? Do partido que os apoia, PT. Desse governo corrupto que está aí. E depois vem o responsável por essa Revista do Brasil falar que é censura, sendo que parece desconhecer a lei, né? Aprovada pelo Congresso Nacional, com representantes eleitos pelo povo. Ele está acima da lei agora? Em junho desse ano, cinco centrais sindicais, incluindo a CUT, gastaram R$ 800 mil para fazer um evento pedindo voto contra o Serra. Teve até uma aposentada de 72 anos, do Rio de Janeiro, que ela foi convidada achando que seria um passeio grátis, com hospedagem, alimentação, tudo no pacote. Qual não foi a surpresa ao chegar aqui e ver que era um evento político, ainda mais dessas centrais sindicais, né? Em Brasília, até inventaram um jeito novo de mobilizar pessoas para fazer protestos sindicais. Basta pagar R$ 40 por pessoa e você tem lá uma multidão, pode protestar à vontade, mesmo que essas pessoas não saibam nem para que estão lá. Quem quiser ler mais sobre isso, clica aqui nos links. Vamos ver. Hoje eu não tenho dúvida nenhuma. Central sindical perdeu totalmente a sua função, que era de defender o trabalhador. O que eles defendem hoje é o próprio bolso. Vão atrás do seu dinheiro. E para isso dependem do sistema como está hoje. Se mudar, atrapalha a vida deles. E de certa forma o Lula reflete esse pensamento, porque uma vez eleito presidente do Brasil, levou todo o resto do bando oportunista para diversos cargos, aparelhando o Estado, usando nosso dinheiro, esquemas de corrupção, enfim, centrais sindicais como a CUT não tem diferença nenhuma de movimentos como o MST, ambos sustentados com o nosso dinheiro, levantando uma bandeira que é socialmente, politicamente correta e que poucas pessoas ousam discordar, e que no fundo, a bem da verdade, estão ali só pelo dinheiro e nada mais. E farão de tudo para manter esse esquema e continuar mamando às custas da sociedade.